É muito importante uma mãe colocar uma criança na escola de tempo integral, sair para trabalhar, saber que a criança está bem guardada. E nós investimos, o Camilo investiu, o Camilo propôs 3 bilhões de reais para a gente combater a violência estimulada pela questão da utilização da internet. Alguns bandidos que utilizam a internet para fazer mal, para provocar, para falar bobagem. E nós vamos tentar combater a violência nas escolas, e o Camilo já colocou 3 bilhões à disposição. Lógico que nós vamos precisar de todos os prefeitos do Brasil, vamos precisar de todos os governadores, porque essa política não será feita sozinha por nós, e vamos precisar de todos os deputados, de todos. Tem gente que pergunta para mim: ô Lula, quantos deputados você tem na sua base? Eu falo 513. Eu tenho 503 deputados e 81 senadores. E eles serão testados em cada votação. Cada votação você tem que conversar com todos os deputados. Nenhum deputado é obrigado a votar naquilo que o governo quer, do jeito que o governo quer. O deputado pode pensar diferente, ele pode querer fazer uma emenda, ele pode querer mudar um artigo, e nós temos que entender que isso faz parte do jogo democrático. Não é o governo, não é o Congresso que precisa do governo. Do jeito que está a Constituição brasileira, é o governo que precisa do Congresso. Por isso a relação tem que ser civilizada. Por isso nós temos que conversar. Quando você não está no governo, você tem partido, você pensa, você acha, mas quando você chega ao governo, você faz ou não faz. E aí você precisa conversar com todo mundo. O PT só tem 69 deputados. Para votar alguma coisa importante, eu preciso de 257. Significa que eu preciso conversar com pelo menos 200 deputados. E aí eu tenho que conversar com todo mundo. Não tenho que perguntar que partido que ele é. Eu tenho que tentar pedir para ele votar em nós. Essa medida provisória que eu assinei aqui, ela tem que ser votada. E ela não será aprovada só pelo PT. Ela será aprovada por todos os partidos. Então eu tenho que conversar com quem gosta de mim e com quem não gosta de mim. Eu tenho que conversar com todo mundo para a gente poder aprovar as coisas. A única coisa que eu quero dizer para vocês é que eu vou voltar ao Ceará muitas vezes. Vou voltar muitas vezes ao Ceará. Porque eu quero recuperar outra vez a dignidade do povo nordestino. O povo nordestino não nasceu para aparecer na imprensa porque tem muita mortalidade infantil, porque tem muito analfabeto, porque tem menos professor, menos doutor, menos mestre. Eu quero que o povo nordestino viva igual vive as pessoas das melhores regiões desse país. A gente tem direito de trabalhar, a gente tem direito de almoçar, jantar e almoçar. A gente tem direito de ir ao teatro, ao cinema, a gente tem direito de participar de toda atividade cultural, a gente tem direito de comprar as coisas que nós produzimos, os bens materiais que nós produzimos. É essa sociedade que eu vou criar. É por isso que eu estou de volta. Estou de volta. Pode ter certeza. Eu estou de volta com 77 anos. Eu acho que eu vou ver até 120. Porque dizem que o ser humano que vai viver 120 anos já nasceu. Então, por que não pode ser eu? Como eu sou otimista, eu quero dizer para vocês que eu tenho 77 anos. Eu continuo com energia de 30. E quero dizer para vocês, eu tenho tesão na política de 20 anos de idade para fazer desse país outra vez um país generoso. Generoso com o povo pobre, generoso com a classe média brasileira. Nós temos que ser generosos com aqueles que trabalham, que constroem a riqueza desse país. Por isso eu estou de volta. E vou precisar
dos 27 governadores, vou precisar dos quase 5.800 prefeitos e vou precisar, sobretudo, de vocês. Porque aquele golpe que tentaram dar, já tinham dado um golpe na Dilma, porque ela foi caçada, impeachada, sem cometer crime. Aí tentaram dar um golpe dia 8. Aquele golpe era para ser dia 1º, mas eles tiveram medo porque tinha muita gente. Aí eles se esconderam. E aí prepararam, no sábado que a gente estava todo mundo tranquilo, eu estava até em São Paulo, numa cidade que tinha tido uma enchente, quando eu vejo eles invadindo a Suprema Corte, o Congresso Nacional e o Palácio do Planalto. Tem muita gente presa. E eles vão aprender uma lição. Se querem governar esse país, não deem golpe. Disputa as eleições da forma mais honesta e aguarde o resultado das urnas. Querem governar, disputa. E não adianta tentar mentir durante a campanha. Não adianta fazer a disfarçatez que fez essa coisa que governou o país, que Deus queira, que nunca mais esse país tenha alguém tão, sabe, antidemocrático. Um cara que tem nas costas a responsabilidade pela morte de 300.000 pessoas nesse país, que poderia ter sido salva se ele tivesse trabalhado corretamente. Agora está dedicada com o rabinho preso, está prestando depoimento. Ele vai saber o quanto foi ruim para ele mentir durante o processo do governo. Até o cartão de vacina ele falsificou. Imagina que qualidade de presidente da República, com a pandemia, matando 700.000 pessoas, e ele falsificou o seu cartão de vacina. Não é possível, gente. Não é possível. Então pode ficar certo o seguinte: a educação vai melhorar, o salário vai melhorar, vamos ter mais emprego nesse país, pode ficar certa disso, a economia vai crescer e vocês vão viver melhor, mais decente, mais alegre, com uma paz e com muito amor no coração. Amor é a palavra-chave, solidariedade com as pessoas. Portanto, gente, eu queria dizer para vocês que aqui no Ceará, se tivesse eleição só no Ceará, eu seria presidente da República desde 1989, porque aqui nós sempre ganhamos as eleições no primeiro turno. Então, esse coração aqui está irmanado com o coração de vocês, está batendo junto com o coração de vocês. E pode ficar certo, o Eumano vai ser a primeira experiência do PT no Ceará a governar como presidente do PT. Ele não teve comigo, mas você vai perceber que o governo federal não faltará ao povo do Ceará. Não faltará. Pode ficar certo que você será tratado, sabe, da mesma forma que eu tratei o Ciro Gomes quando fui presidente. Porque eu não olho a cara do governador, eu não olho o partido, eu olho a necessidade do povo. E é por isso que o Ceará será bem tratado, porque o Ceará me trata muito bem e eu sou amplamente responsável com aquilo que eu assumi de compromisso com vocês. Meus queridos companheiros e companheiras, eu vou pegando a estrada para o Crato. Que Deus abençoe vocês, bom almoço e até outro dia, se Deus permitir.